Olá pessoal, seja bem-vindo a esse vídeo. E para você que acompanha a gente aqui no canal, já sabe onde eu estou, né? Já sabe, porque já fizemos vídeo aqui. É o Café com Segurança, comigo e com a Tatiana, certo? Ó, vamos relembrar aqui, ó. Ó, quanta coisa interessante, hein? Ó. Olha só. É isso. Toque manutenção. Bom, você chega aqui e você faz um pedido, né? Quando tá com defeito, você faz o quê? Oi. Essa garrafa é legal. É. Olha que transparência legal. Isso é mania de arquiteto, design. Não pode ver. Mania de alcoólico. Não pode ver. A garrafa nem bebe. Detalhe, nem bebe. Mas a garrafa achou interessante. Tem que perguntar. Pede aqui, né? Não, é ali. O totem tá com defeito. Então, moço, totem tá com defeito, pede aqui, né? Isso, pode pedir aqui mesmo. Ah, então tá bom, tá bom. Olá, pessoal. Bem-vindo nesse vídeo, então. Vocês viram a entrada aqui, a gente tá... Viemos tomar um café aqui, café com segurança, certo? Falar um pouquinho sobre segurança, sobre perícias. Eu queria falar sobre as crenças limitantes. Eu queria falar para você que está me ouvindo e acha que é incapaz de atuar como perito judicial, como assistente técnico. Mas antes, vou te pedir para você se inscrever no nosso canal, compartilhar esse vídeo, dar o seu like, que é essa forma de você, digamos assim, pagar, entre aspas, esse conteúdo. Porque dessa forma a gente compartilha com mais e mais pessoas e também você está investindo aqui para que nós continue criando conteúdo aí para vocês, ok? Dito isso, vamos falar sobre o receio para profissionais de segurança atuarem em perícias judiciais ou assistenciais. As pessoas muitas vezes têm medo de iniciar nessa área por conta da responsabilidade, e é verdade, você tem que ter responsabilidade, por conta do conhecimento que você tem que ter, é verdade, porém, você, como tudo na vida, tem que ter um início. E eu tô aqui com a Tatiana Coraci, que é a prova viva disso. Ela começou na perícia judicial antes mesmo de mim, e sozinha, na época que não tinha curso online, na época que era mais difícil, porque você tinha que ir lá buscar as documentações, ou seja, os processos nas varas, não dava para baixar pelo sistema, né? Pelo PJE, pela internet, era tudo mais complicado. Certo, Tatiana? Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais esse vídeo. É, o Rogério tem razão, né? Quando ele fala prova viva. Não tem jeito, né? O medo faz parte da nossa vida e ele serve tanto para nos proteger quanto para nos paralisar, né? E eu acho que com relação à perícia, o trabalho é a mesma coisa. Como o Rogério falou, na época que eu iniciei, alguns anos atrás, óbvio, eu não comecei como perita, tá? Eu comecei na área de segurança do trabalho e já na época era uma dificuldade, alguns anos atrás, porque eu tinha internet para auxiliar, nem materiais, então era tudo mais complexo. Além de tudo, eu era responsável por uma consultoria, onde a gente tem que enfrentar, encarar os... Então, como eu já falei muitas vezes aqui, ninguém nasce perito. Na verdade, você vai tendo experiências e vai se tornando um perito melhor a cada dia. Né? Então, são fases, né, que nós vamos passando. Quando eu iniciei na perícia, eu tinha bastante entendimento da parte de higiene. A gente até comenta algumas vezes isso com alguns alunos, né, da mentoria que a gente faz. Enfim, tinha bastante experiência com a parte de higiene, com a parte de prevenção da área de segurança do trabalho, mas eu não tinha experiência propriamente dito em fazer a perícia. Né? Mas fui chamada para atuar como perita judicial para algumas varas. E passado essa fase, agora tem que ir.
Então, à medida que eu fui atuando nas perícias, e na época que eu comecei nas perícias, inclusive os processos, eles eram todos físicos, né? Os processos eram em pastas, né? Então, eram tudo folhas físicas. Então, era um transtorno para carregar todas aquelas pastas e a responsabilidade também, né? Porque eu pegava, o perito que é dessa época, sabe, pegava a pasta todinha só para pegar aquele conteúdo com relação à insalubridade, periculosidade e todas as outras coisas que juntaram ali no processo, referente ao processo, enfim. Nessa ocasião, a Tatiana ia com uma mala de viagem para trazer os processos. É, eu não ia, na verdade, eu tinha ideia? Ajuda no escritório, né, na época eu já tinha um escritório, e aí eu, na verdade, pedia para uma assistente buscar, porque tomava bastante tempo, né? Essa questão de vai, deixa a pasta, vai, pega a própria pasta, né? Da carga no processo que eles falavam na época. Enfim, então ela fazia essa parte de logística ali para mim, né? E muitas vezes também ela filtrava algumas coisas ali para me ajudar também, porque eram várias perícias durante o dia, né? Então a gente já ia com o checklist tudo separadinho para fazer as perícias. Mas enfim, comecei a fazer as perícias. E à medida que, na verdade, fui encarando e fazendo as perícias, aí começaram a vir as dificuldades ali do dia a dia, né? As impugnações, né? Os monstros de impugnação, para quem nunca fez, a primeira é sempre o monstro. Aí vão começar a te xingar, vão começar a ofender pessoalmente, enfim. E você fala, meu Deus, como é que eu respondo isso? Ah, demonstre, senhor perito, foto de tal lugar. Minha nossa, não tirei foto de tal lugar. E agora, o que, que eu faço? Então, são situações que você vai sendo forjado. Vão te questionando e, à medida que você vai fazendo outra perícia, você vai tomando outros cuidados e vai analisando e vai estudando. Na época, até estudar era difícil, porque a internet era ruimzinha de informação com relação a perícias, né, um tempo atrás. Hoje em dia, a gente tem muito material. Graças a Deus, isso facilitou. Inclusive, até o número de cursos, né? Hoje, mentoria para quem quer. É muito mais fácil você iniciar quando tem alguém te dando suporte, né, na área, né? Então, te ajuda ali a tirar as travas, te ajuda a não errar no que nós erramos lá atrás, quando começamos, porque não tinha, né? E outra, as pessoas da área guardavam as sete chaves, né? Eram segredos, né? Ninguém podia liberar, né? E ainda bem que hoje, com a internet, isso mudou bastante, né? Essa questão da informação, né? Então, muitas pessoas entenderam que, à medida que a gente ensina, a gente também aprende. A gente está sempre aprendendo, todos os dias, porque tudo tem constante alteração. E, principalmente, quando a gente fala em perícia, mesmo que seja ali insalubridade, periculosidade, cada processo é um processo, cada cenário é um cenário. Então, a gente está sempre tratando ali de forma personalizada. Mas é importante falar, tudo tem um início, tudo tem um início. E, assim, você não pode ficar com essa crença limitante que, na verdade, você não tem a capacidade para isso. Se você colocar na cabeça e correr atrás para poder fazer, você vai lá e fazer. E hoje em dia, como a Tatiana falou, tem muitos recursos. Nós mesmos, na plataforma, nós temos um modelo de mentoria que é específico para ajudar perito que está com dificuldade de fechar o laudo pericial. Já pensou? Olha só que exclusivo isso. Você poder contratar dois profissionais e tipo uma mentoria no seu caso específico para poder discutir e te dar uma linha de raciocínio. Então, é um produto muito diferenciado, né? E no passado não existia nada disso, né? Então, eu vejo muitos profissionais não iniciarem porque tem receio, tem medo. São as crenças, limitantes, né? Você coloca aquilo na cabeça que é uma limitação, que não consegue e não vai fazer. Às vezes a pessoa acha que tem que ser um super higienista para começar a perícia. Não é bem assim, né? Na verdade, você monta um quebra-cabeça. Higiene é uma parte importante, sem dúvida, mas não é só a higiene. Aliás, quando eu comecei, essa era uma facilidade e uma dificuldade, porque, na verdade, na perícia a gente tem que estar sempre mudando a chavinha. E se você for exatamente ao pé da letra, como diz a higiene, você não faz perícia e vice-versa.
né? Então a linha é tênue, né? E isso a gente vai aprendendo à medida da nossa atuação. É, porque muitos processos dentro da higiene você precisa de dias para poder executar, fazer dentro do, né, dos padrões. E a perícia às vezes dura 2 horas, 3 horas. Né? Uma perícia mais longa de insalubridade e periculosidade vai durar isso. Então, você tem depende, que... depende, né? Da perícia que seja mais complexa, né? Digamos assim, sim, né? Sim, isso que eu estou falando na grande maioria das perícias, tá? Muitas perícias, mas muitas perícias mesmo, depois que você começa a ficar hábil nas perícias, você vê que são perícias de médio tempo, de curto espaço de tempo, na realidade. 2 horas, você faz com tranquilidade uma boa perícia. Isso se não tiver situações onde o funcionário trabalhou em vários ambientes, a indústria seja uma fábrica grande, mas se for uma coisa mais normal, digamos assim, você vai conseguir fazer a perícia rapidamente. Principalmente porque quanto mais perícias você fizer, você vai ter perícias do mesmo tipo, ou seja, similares, né? Aonde começa a entrar a recorrência, eu diria. E na verdade também a pessoa vai ficando mais confiante, né? Ela na verdade vai colocando uma metodologia ali para o trabalho dela, né? Então algumas coisas que ela aprendeu, o que ela foi fazendo, que ela viu que deu certo, ela vai replicando, né? E com isso tudo vai ficando mais rápido, tudo vai fluindo mais rápido, né? Se eu pudesse dar 2 dicas importantes para vocês com relação a você que está começando, além de você, claro, fazer um bom curso, estudar o assunto, quando você de fato for nomeado e for fazer sua primeira perícia, primeira coisa, leia bem a documentação. Inicial, contestação, veja nos autos processos toda a documentação que foi colocada, né? Às vezes tem prova emprestada. Dá uma olhada assim nos quesitos, né? É. Hoje, muitas vezes, a gente vai para uma perícia, a gente nem olha assim os quesitos, porque a gente, à medida que vai ficando medos todos os dias, né? Porque fazer diversos documentos de diversos clientes, de diversos ramos. Então, ali eu exercitei muito a questão da prevenção, né? Em todos os documentos. Passaram-se muitos anos e encarando todos esses desafios aí, graças a Deus tudo sempre foi dando certo, até que chegou o tempo de que surgiu a questão das perícias, né? Na época até procurei um curso para fazer, cheguei a fazer um curso, mas um curso foi muito ruim. Não era curso online nem nada, eram uns poucos que tinha na época, mas para mim, assim, não ajudou nada, só me deixou, na verdade, me deixou mais temerosa, porque eu saí de lá sem saber nada. E a minha base na época, eu acredito como muitos que querem fazer a perícia hoje em dia da área de segurança, né, tanto de insalubridade e periculosidade, era a base da prevenção, né, a base da higiene do trabalho. Sempre exercitei e trabalhei muito com a questão da higiene do trabalho. Então, bom, eu tenho facilidade com a higiene do trabalho, então eu vou entrar na perícia. Entrei na perícia, assim, de... Acho que uma das coisas que me ajudou na época, até para ver como que funcionava uma perícia, eu cheguei aí com uma amiga, até uma perícia, para ver como é que funcionava mais ou menos. Porque a gente contar é uma coisa e você vivenciar é outra coisa completamente diferente, né? Cada um vai ter sua percepção, né, do que está sendo falado, por mais simples que seja essa perícia. Então, eu acho que essa experiência vale, eu acho que ajuda muito a soltar aí essas amarras, né, que a gente tem com relação ao medo. E, enfim, encarei, logo de cara já entrei na judicial, né? O Rogério até na época me ajudou a entregar os currículos em diversas varas. Senão vamos entregar currículo no maior número de varas, que algumas varas vão chamar. Só para vocês terem uma ideia, em São Paulo, um dos prédios do TRT, da Justiça do Trabalho, tem 90 varas. E a gente imprimiu 90 currículos para poder entregar tudo num dia. Nem foi possível entregar tudo num dia. Precisamos 2 dias para poder conseguir entregar em todos, certo? Foi isso mesmo. Foi uma saga. Mas assim, rapidamente, eu fui chamada, tá? Numa
acho que em umas duas ou três varas e comecei a atuar. Mas voltando às duas dicas que eu falei, então a primeira dica, olhar a documentação nos autos processos. Ver inicial, ver contestação, para ver se você pega alguma linha ali de raciocínio e fica mais fácil para você durante a perícia. E depois, a segunda dica, anote tudo que as partes falam, tá? Ah, e tem uma... Fotografia dos ambientes, né? Já deixa separada a data da admissão e da demissão. Se tiver período não prescrito, já dá uma calculadinha ali nos últimos 5 anos de trabalho, porque vai te poupar, na verdade, na descrição das atividades. Porque lembre que você vai ter que filtrar os últimos 5 anos quando se trata de insalubridade e periculosidade. Apesar que alguns peritos não têm esse entendimento, mas a gente já fez outros vídeos especificamente falando do período não prescrito. E outro dia acho que a gente até pode fazer um vídeo aí separado falando do período não prescrito, né, Rogério? Então, essas duas dicas eu daria para você. Documentação e, quando você estiver na perícia propriamente dita, anote tudo, tenha todos os elementos ali, né? Ou seja, ouça bem e escreva aquilo que o autor falou, o que as partes falaram. A documentação que você analisou. O paradigma, o que ele falou. O paradigma é um profissional, um funcionário que tem a mesma função. Fotos, porque... Mesma função do autor. Mesma função do autor, né, o paradigma. Então, tudo isso vai te ajudar a chegar a uma conclusão. E, claro, se você tendo tudo anotado, os detalhes, né, se é uma questão de periculosidade, distanciamento, onde que fica na planta, a quantidade de combustível, se for o caso, né, de inflamável, tudo isso. Porque você, muitas vezes, você não vai conseguir chegar na conclusão ali, durante a perícia. E quem está começando tem muito essa preocupação. Eu ia falar exatamente isso. A gente não, na verdade, no começo a gente não precisa ter essa ansiedade. É normal. Você não precisa concluir nada ali. Por isso que quanto mais elementos você pegar, igual o Rogério tá falando, vai te ajudar a concluir esse laudo depois. Porque ali a gente está lembrando de tudo daquele momento. E depois, a hora que a gente sentar, a gente, na verdade, vai montar o quebra-cabeça. Para montar o quebra-cabeça, a gente precisa ter todas as peças. Quanto maior o número de informações você trouxe daquela perícia, mais facilmente você vai montar o seu laudo e concluir de maneira ali imparcial ele. Então você tendo todas essas informações, vai ficar mais fácil para você, né, chegar a essa conclusão que a Tatiana falou. E numa emergência, se você não conseguir chegar a uma conclusão, com todos os elementos, com todas as informações, vai ter sempre uma pessoa que vai poder, de repente, ajudar. Você ligar para um amigo, para um colega, ou até mesmo, que nem eu falei, um material que você adquira para poder ter uma mentoria exclusiva e tirar suas dúvidas. Desde que você tenha todas as informações, certo? Certo, Tatiana? Certo. Isso que o Rogério falou é bem legal, né? Eu já tive em sufocos aí no passado, mas sim, não tinha ninguém para pedir ajuda. Aí, tipo, vai na cara e na coragem, né? Enfim, é o que tinha no momento. Hoje a gente tem outras pessoas, né, para discutir. Inclusive, a gente já ajuda aí alguns alunos também, alguns mentorados que já fazem perícia. E na hora que ele se vê em sufoco em alguma situação, principalmente iniciando ali na perícia, eles passam uma situação para a gente. E assim, a gente já tem uma experiência de algum tempo aí na perícia, né? Então, passa a situação, a gente já ajuda ele facilmente a concluir o laudo, né? Isso é o que o tempo faz com a gente, que a experiência ajuda. E aí, facilmente, ele vai concluir e não vai ter problema com aquele laudo. Então é isso, pessoal. Esse vídeo é para poder te ajudar, você que está em dúvida, está com receio, está com medo. Assim, é normal. Todo início, esse friozinho na barriga, essa dificuldade, é muito normal, tá? Isso aconteceu comigo, com a Tatiana, mas se você enfrentando, com certeza você vai conseguir, principalmente você estudando, sempre analisando, levantando, e conforme vai passando o tempo, você vai melhorando, você vai ficando cada dia melhor. E aquilo que no início era difícil, com o passar do tempo, você vai ver que vai virar fácil, ou vai virar de uma forma bem tranquila, tá bom? Então, espero ter te ajudado e motivado, e boas perícias para vocês. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, pessoal.